3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vá. Pá, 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 pá. Lá, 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 lá. La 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 amores são bem-vindos. La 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 la. Havia um patrão que dizia: trabalhei, faça tudo que eu mando. Mas no entanto ele não compreendeu a cabeça dos funcionários. Porque tivesse ouvido a cabeça dos funcionários, o mundo seria outro. Elas querem tudo só para si. La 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 la. Valeu, Jesus. La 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 la. Outro dia me encontrei com o mendigo pela rua da Fortaleza. Ele chorando então disse que tinha tudo na vida, só que começou a usar álcool, droga e muitas pessoas desprezou. E transaram porque a sua convivência com as drogas e álcool estava fora do limite. Eles queriam expulsar o pobre cara da doença, não quis realizar. E o cara sobrevivia na rua comendo lixo pela rua da Fortaleza. Quem teve a coragem de pegar aquele sujeito e dizer assim: eu te levo o cara com um tratamento? Deixou o cara morrer à míngua pela rua de Fortaleza. Fazer sexo com aquela garota. O tempo passou e ninguém quis saber do amor que tinha por ela, o amor que ela sempre desejava. Todos a queriam, mas a velhice chegou e todos compreenderam. Porque transmitiu AIDS. Ninguém queria ter.
que o ser humano aconteceu. Não pela doença, mas pela sua cabeça. As pessoas que criticam são mais doentes do que a doença. Será o céu, o paraíso, é a eternidade para cada um. Jogando, buraco fechado.